65 cachorros que esperavam por adoção foram mortos na Grande Belo Horizonte. A principal suspeita é que eles tenham sido envenenados. A polícia passou o dia em busca de respostas que possam esclarecer o que aconteceu no canil. Os cães abrigados no quintal desta casa morreram no mesmo dia e praticamente no mesmo horário. Na tarde de sábado, eles foram levados do endereço antigo, em Ribeirão das Neves, para o novo, na cidade vizinha de Contagem, a 38 quilômetros de distância. Todos os envolvidos com o canil são considerados suspeitos. A responsável pelo local diz que os cachorros chegaram passando mal e morreram pouco depois. Nós fizemos massagem cardíaca, mas infelizmente eu não consegui salvar eles. Cinco animais seguem internados em uma clínica em estado grave. Não sei se ela vai sobreviver, mas a gente está tentando. Os animais mortos foram levados para uma faculdade particular. Todos vão ser submetidos a uma autópsia. Os animais têm algumas características que condizem com quadros de intoxicação ou de possível envenenamento. O resultado dos exames sai em até 30 dias. Hoje, a proprietária do canil, o marido e o filho vieram à delegacia para prestar depoimento. Nesse primeiro momento, não podemos afirmar se se trata de envenenamento, intoxicação ou alguma coisa nesse sentido. Todos os envolvidos que interessam à investigação vão ser ouvidos.